700 quilos vivos, já foi. Olá pessoal, estou mais uma vez aqui na Feira do Gado de Caruaru, Pernambuco. Um abraço a todos os inscritos e aqueles que prestigiam o nosso trabalho. Deixa aquele joinha para fortalecer o nosso trabalho, ativa o sininho para receber as notificações dos vídeos. E vamos aqui ao preço do gado para vocês. E aí, Jota? Bom dia, Luiz. Primeira. Já foi isso. São quantos aqui, Jota? 16. Fechando quantas arrobas esse gado? Nova arroba. E o preço? 3.300. Tem algum ligeiro aqui, não? Tem, não. Os melhores produtos, atendimento super legal. Um gato todo cruzado, né? Ô Jota, de onde é esse gado? Esse gado é de onde? É de Monteiro. Monteiro Paraíba. Está oferecendo descontos incríveis. Diferenciado, né? Para o presente do seu herói, um colchão novo para o seu pai dormir super bem. As melhores marcas do Brasil com o menor preço garantido. Vem para Narciso Colchões. Loja no centro, por trás do Itaú e no Salgado, em frente à Caixa. No Instagram, siga. Ô Jota, o Nelore aqui do lado de São Torres também. 4.300 cada. Fogueteiro, tem tudo que você precisa. Toda linha de barbante tem algodão e cinzal. 4.300 aqui, esse rio. Caso do fogueteiro, dispõe de produtos químicos. Tem cobre, pedra, homem e um rompão de utilidades para o seu negócio e para o seu lar. E claro, temos também a mais tradicional linha de fogos de artifício de pequeno e grande porte. Casa do Fogueteiro, Rua da Conceição, no centro de Caruaru. WhatsApp 981787515. Siga no Instagram, Casa do Fogueteiro. A sua rádio é super, super capital. Seu caminhão está perdendo potência de motor ou precisando de uma retificação? Marrone Resina e Turbina resolve o problema. É ou não é, Marrone? Como você faz qualquer negócio? Serviço de motores, bombas e tipos eletrônicos, tudo é condicionado e é coisa do passado. Conjunto central novo, mais economia e mais potência no seu veículo. Jota, passa o contato aí, por favor. 8274-5623. Prefixo 81. Valeu, Jota. Boa feira, bom dia. Valeu. Um abraço. Valeu. Robertinho. Bom dia, patrão. Como é que tá? Tá bom demais, graças a Deus. Na moda, né? É. Trouxe quantos aqui, Robertinho? Tem uns 53, velho. 53. Fechando quantas arrobas esse gado, Robertinho? Rapaz, eu tenho essa aqui, um gado de 220 quilos, e tem outro ali com 12 arrobas, né? Esse daqui fecha quanto? 200 quilos? 220. 220. Já chegou outro de viagem. E o preço, Robertinho, aqui? Já não é a quase 700. 4.700. Tem conversa aqui ainda? Tem. Até tá vendendo minha ali, toma até perto. Já tá alinhando, né? É, outra aqui também. E aqui são quantos? Tenho 27. Aí 27. 53, né? Nesse lote aqui fecha quantas arrobas? Tem 14 arrobas. 14? 12. 12. E o preço aqui, Roberto? 3.900. 3.950. Tem como girar aqui ou tem algum ligeiro aqui? Foi? Aqui? Aqui tem um meio. É, meio ligeiro, né? Então deixa quieto, deixa quieto. Mas não vamos arriscar muito não, né? Robertinho, a roupa do boi gordo tá quanto hoje? Rapaz, o boi de Nelore hoje aqui tá no 300 conto, né? 300 conto, né? No gancho, né? No gancho. É. Robertinho, passa o contato aí, por favor. O DDD é 819-8900-3770. Valeu, meu patrão. Um abraço, bom dia. Valeu.
Aí aqui a 4 e... Essa daí 4.700. 4.700. E a de cá? E aqui 3.950. 3.950. Bom dia, Ivan, meu patrão. Bom dia. Como é que tá? Primeira. Na moda? Na moda. Já começou a expor a brecha, não foi? Começou. Quanto é esse boi? 4.500. 4.500. Tá querendo quantas arrobas nele, Ivan? É, 16 arrobas. 16 arrobas, né? E tem mais um lote aqui, né? São quantos aqui? É 14. Fechando quantas arrobas aqui? 12 arrobas. 12 arrobas e o preço? 3.400. 3.400. Vamos ver se eles descem. Vai. Emperrou. É bom, senhor. Oi, Ivan, passa o contato aí, por favor. 041-88-9963-9020. Valeu, Ivan. Fica com Deus. E sexta-feira estamos lá no Brejo Santo, né? Se Deus quiser, tá na bacana. Na vaquejada e na espobreja. Valeu, valeu. Fica com Deus. Um abraço. Valeu. Bom dia, Matuto. E aí, primeira? Na moda, né? São quantos aqui, Matuto? 49. 49. É o gato fechando quantas arrobas aqui? 3 arrobas. 3 arrobas. E o preço? 4.200. 4.200. Se comprar tudo, tem uma conversa aqui? Tem. É daqui da região, gado ou é do Maré? Região. Região. Vamos dar um jeito neles. Vamos lá. Tem algum ligeiro aí? Tem não. Tem não. Vamos lá. Tudo macho aqui, né, Matuto? Tudo macho. Ô, Matuto, me arruma aqui esse trem aqui, velho. Vai. Matuto, passa o contato aí, por favor. 82-58-3482. Prefixo 81. 81. Valeu, meu patrão. Primeiro, patrão. Bom dia, fica com Deus e boa feira. Beleza. Valeu, valeu. Bom dia, Zé Tatu. Bom dia. E aí, primeira? Primeira lavada. Chovendo de novo, né, Zé? Chovendo de novo, achando bom. É bom demais, né? São quantos bezerros aqui? 16. 16. E um gado fechando quantos quilos aqui? 90 quilos. 90 quilos. E o preço, Zé? 2.500. 2.500. É daqui da região do Maranhão, Zé? Maranhão. Maranhão. Então, pessoal, quem tiver interesse nesse gado aqui de Zé, nos comentários pede o contato e eu repasso. Tem um chorinho aqui ainda, Zé? Não, é preço de vender. Ah, já tá no limite. Valeu, Zé. Bom dia, boa feira. Thank you.
Bom dia, Osório, meu patrão. Bom dia, meu grande. Como é que tá? Primeirinha de luz. Aí tá certo, né? É, na hora. E a Espobreja já começou, né? Começou ontem e a semana de festa lá agora e fui lá que era no final de semana. Espobrejo e vaquejada também, né? Tudo junto, tudo e junto. E sexta-feira estamos lá, né? É, exatamente. Se Deus quiser, né? Deus, fé em Deus. Ô, Osório, são quantos aqui? São 20. São 20, fechando quantas arrobas esse gado? 12 arrobas. E o preço? É de 3 quilos. 3,5. Tem algum ligeiro aqui nesse meio, não? Tem não. E aí, tá bom? Mira. Abre. Tem um chorinho aqui ainda, Osório? Ainda tem um chorinho ainda. Tem? Ainda tem um chorinho ainda. Osório, passa o contato aí, por favor. Contato é 88 9 8150 83 83. Valeu, Osório. Fica obrigado, com Deus, um abraço, bom dia e bom retorno. Pra tu também, tudo de bom, meu. Valeu, valeu. Fica ligado por trás da rádio. 99 9 7 32. Bom dia, Pedro, meu patrão. Bom dia, meu amigo. Novo de luxo. Primeira. Aí tá bom demais, né? E a feira boa? Ah, mais ou menos. Vai levando devagarzinho, né? É verdade. É. Tem quantos aqui, Pedro? Tem 11. 11? É. Essa novilha tá quanto? Essa novilha é 3 conto. 3 conto? É. E esses boiotes indicados? Esses bezerros é 3,400. 3,400. É, na média de quantas arrobas? Na média de 10 arrobas. 10 arrobas. E esses maiores? O maior é 4,500. 4,5. É. Ô, Pedro, a arroba do boi gordo tá quanto hoje? 280. 280, né? Agora, se for extra, chega a 300. Não chega? Se for bom, né? Se for bom, né? É. Vamos girar o gado. Bora. E esses Nelore? Esses Nelore, tá 3,400. 3,400. Abre! Pedro, vamos mandar um abraço pra quem? Pra Arnaldo e meu amigo Tuizuíta. Gente caro. Lá em Tabira, aqui no Pernambuco. Exatamente. Pedro, passa o contato aí, mano. 9140-3674, amigo. Prefixo 81. 81. Valeu, Pedro, bom dia. Tudo de bom pra você. Um abraço, fica com Deus. Pra nós todos, né? Pra nós todos. Valeu, graças, valeu, valeu. Bom dia, Garcia, meu patrão. Bom dia. Como é que tá? A joia. Ô, Garcia, aquela programação com os cavalos lá em Vitória mudou pro dia 3 e 4, não foi? 3 e 4. A ser 4, 3 de carreado. É, agora é pau agora. Vamos na frente do Caruaru aqui. Tá um lado bom aí. São quantos aqui, Garcia? É 13. 13? É. Fechando quantas arrobas? Ah, dá pra arrancar já 10 arrobas. 10 arrobas. 10 arrobas. E o preço? A 3 contos. A 3 contos. É. E ainda tem direito a um choro aqui ainda. Tem um chorinho ainda. É o velho... Gado bom, gado bom. Ô Garcia, é o velho conversado, né? É, tem um chorinho. Gado primeiro, de luxo aí. É daqui da região, é, Garcia? É. Ceará, Brejo Santo. Brejo Santo. É. Gado bom, velho. Primeiro de luxo. Gado primeiro de luxo. Ainda tem um choro aí. Boa, boa mesmo. Ô Garcia, passa o contato aí, por favor. 8220. 8841. Prefixo 81. Isso. Valeu, Garcia. Um abraço. Bom dia. Bom dia, valeu, você. Valeu, macho velho. Valeu. Bom dia, Júnior. Bom dia, patrão. Primeiro. Na moda. Isso. Tá como aqui? A 500. 500 conto. Aqui só pega leite. Só pega leite, é. Não trouxe. Não, grande hoje não vem, não. Não vem, não. Júnior, passa o contato aí, por favor, macho velho. 800 DDD 9133-4487. Valeu, patrão. Valeu, valeu. Oi. Deixa um recado pra Rangel, que Rangel ficou em casa apaixonado. Foi. Solta o Instagram de Rangel aí, vai. O Instagram é... Deixa eu olhar o Instagram dele aí, diz aí. Meu safado. O que vai acontecer agora?
Como? Rangerson Silva. Rangerson Silva? É. Ah. Bom dia, Ailton. Bom dia. E aí, primeira? Tudo certo. Tem quantos, quantas cabeças aqui? Tem ideia, não? Tem 50. 50? Menor preço do curral é quanto? Tem todo preço aqui, viu? A partir de quanto? De 2 mil. A partir de 2 mil. É. E o maior preço? 3,500. 3,5. É. E essas nuvilhas, tá na média de quanto? 2,700, 2,800. Nessa base, né? É. Vai, vai. Aí se comprar tudo aqui dá pra encher uma fazenda, não dá não? Dá. Vou vender a fazenda. Aí passa o contato aí, por favor. 9188-1851. Prefixo 81. Isso. Valeu, meu patrão. Boa feira, fica com Deus. Valeu. Obrigado. Fica quieto. Bom dia, Ednaldo. Bom dia. Como é que tá o Manari? Manari tá bom, chovendo, fazendo só aí. Tá, faz como diz, só agradecer a Deus, né? É. Muita chuva, muito pasto. Batata só e pasto e água e o gado escramuçando. Oh. E a gente achando graça, né? É, e agradecendo a Deus, né? E agradecendo a Jesus. É verdade. Que Deus faz, tudo é bom pra nós. É bom demais, né? Ô Ednaldo, quanto tá essa parede cá? Essa parede de boi aí é de Benigno. É de Benigno. 12,5. Tá querendo 12,5 nesse daqui. E nessa paria aquele que tá querendo quanto? 9,700. Um boi manso de carro. Bom pra trabalhar, que são um boi meio descarnado ainda, né? É. Boi novo. Novinho, chiando, como diz. E esse teu é quanto? Isso aí eu tô vendendo 4,500. 4,5. Tá querendo quantas arrubas nele? Não. 16 arrubas, né? Valeu, Ednaldo. Beleza, obrigado. Bom dia, um abraço, fica com Deus e um abraço lá pro pessoal do Manari, né? Um abraço pra nós, rival, e pra nós tudo. É verdade. Valeu, valeu. Vou ali falar com o Cício. Bora, Cício, cuida que é meio-dia, Cício. Opa, bora. Cadê o teu gado? Esse de cara, hein? Esse aqui. Esse dois aqui já do rapaz. Quanto esse aqui, hein, Cício? Uma roteira 3,500 pelo outro. 3,500. É. É, fechando quantas arrubas esse gado teu, Cício? Fechando um gado a 13 arrubas, né? 13 arrubas, né? É. Mas se comprar os quatro, tem uma conversa aqui ainda, não tem, Cício? Conversa e tem o xixi chato. Ô Cici, esse outro é de quem? Esse aqui foi vendido por 7.700. Valeu, Cício, fica com Deus, boa feira, um abraço. Na hora, meu. Valeu, amigo. Meu patrão. Tá, beleza. Valeu, valeu, valeu. Valeu, bom trabalho. Valeu. Bom dia, Edson. Bom dia, irmão. Primeira. Enchendo e derramando ou enchendo nós bebendo, pra não deixar derramar? Enchendo e derramando e bebendo. Desse jeito. Bora, Santo, cuida que é meio-dia. Na moda. E essa bezerrada, Edson, tá com? A 1.800. 1.800. Fecha, fecha quantas arrobas esse? 6 arrobas. E esse torote? Esse foi 5 mil. 5 conto. E os outros a 3.500. Tu tá querendo quantas arrobas nesse boi? 17 arrobas. 17. E esses aqui? 3.500. 3,5. Esse boi é de pasto, né? De pasto. De pasto. É meio ligeiro ele, né? Pode dar muita confiança não, né, Edson? Não. Edson, passa o contato aí, por favor. DDD 81 99
3372504. Vai lá com o Edson. Valeu, meu patrão. Obrigado. Boa feira, fica com Deus. Valeu, valeu. Então é isso aí, pessoal. Estamos encerrando mais um vídeo aqui na Feira do Gado de Caruaru. Fiquem todos com Deus. E até o próximo. Oh, my God.